Puta, você é uma mulher sarnenta. Chantal é um monstro. Chantal é um monstro. Credo, é mulher sarnenta. Sai daqui, não, que nojo. Vem cá. Olha o Tião Gavião aí. Beijar, tá todo mundo aqui já. Roupa agora, hein? Oh, o Tião tá com, até com, Felipe, tá até com boneca, cara. O Tião, ó. Cadê o Tião? Ó o Tião. Ô, Manio, o Tião tava com 50 horas de jogo e não tinha comprado uma camisa. Tava muito calor, tava, cara. Tava muito, tava andando sem camisa. O Skip é o pior, cara. Não é Skip. Cadê o Skip? Skip é... é o mesmo rosto ainda. Ô, Roma, compra esse carro aqui, ó. R8 é bom? Deixa eu ver o preço. A2, olha, né? Dá pra comprar, é um A2, dá pra comprar. O que, que é da Audi? 42 mil. Isso aqui eu não. Ah, eu tenho agora uma vaga na garagem. Dá uma melhor aqui. Bom, e aí, pra nós vamos? Então, eu pego um A2 pra correr com vocês? Não, depois você vai precisar de dinheiro pra comprar carro realmente pra fazer a corrida, você tá ferrado. Dando, cara, você tá o quê? Com o Subaru? É. Que carro você tá? Subaru. Não, do Subaru tá 250 por hora, meu. Tá bom. Uhum. Então, beleza. Não, eu tô juntando com vocês, pode ir. Vai devagarinho. Vai, acelera. Tô, vou seguir o Chantal. Chantal, vai sentido sul da ilha. Ai. Porra, não. Todo mundo sumiu pra mim. Ó, o Chantal sumiu. Ele já vai aparecer, segue na pista. Tião vê a gente não vê o Tião. Nossa. E agora eu bati. Bati também. Dois. Olha o Chantal. Ai, meu Deus. Ai, que merda. Bateu no arbusto com o Porsche? Bati no arbusto, cara. Lemos alcança a gente. Chantal. Nossa, voei. Ai. Nossa, aqui vai voar alto o carro. Nossa, nesse carro. Ai, que opa! O Tio ficou pra trás de novo. Nossa, Lemos, você mandou o carro pra fora da pista. Ai, voei. Ai. Nossa, que fina que eu tirei. Nossa. Eu bati em tudo. Eu desviei de tudo. E olha esse ato, cara, tem que ser. Ai! Foi pra água! O Skip, cara! Caralho! Ficou sem passagem? Você desviou de um carro e mandou pra dentro, velho! Aí ficou feio, viu, Tião? Você tava atrás de mim, de repente se teleportou. Ficou um plagado no lado. Acelera, acelera. Eu passo, cara. Ah, olha o pulo! Nossa!
O Loma travou e eu não pulei, cara. Skip, que Chantal voou por cima de mim. Olha isso, boa. Foi o viado. Cara, jogar não tem nada complicado. Cara, essa escurinha é leve. O que foi isso? Isso aqui é a retona. Isso aqui é a retona. Parou no rumo aí, ouro. Parou no rumo aí, ouro. Vê até onde o carinha de Chantal vai. O meu para em 169. Ai, que isso? Tirar a foto aqui, é isso? Ah, ultrapassei a Ferrari. Estamos passando pela esquerda. Ai. Ah, vocês são muito mais rápidos que eu. Puta que pariu! Strike, strike! Pensa. Ah, velho, cadê com as corridas fáceis, velho? Eu vou reclamar no fórum, cara. Eu vou xingar muito no fórum. Ai, ai. Ah, é sério, velho? Olha! Se eu não. Ficamos água aí. Basta essa porra, velho. Pô, pera aí, rapidinho, já vem. Ai, caiu na água. Ô Romaiolo, sabe que carro você podia comprar que você vai usar ainda? Um A2, por exemplo, um A3, você pode comprar um. É, mas depois não vou ter dinheiro. Me alcance. Não, mas você vai ter que comprar o carro pra fazer a corrida, não tem jeito. Me alcance, morra. Vai lá, vamos lá, Santa Rosa. Pessoa já volta, 2 segundos. Vão correndo aí que eu junto com vocês já. Nossa, Skip! Merda! Ah, filha da puta! Tá ignorando, né, Skip? Calma! Tô 700 metros muito longe de distância de vocês, meu Deus! Ah, não! Ó, lá vem o Skip com a Ferrari. Isso que rodou. Sacanagem. O Roma agora o Skip, fechou. Aí eu fui por cima da parede também. Opa, boa noite. Boa noite. O que anda aí com vocês? Tu não tá de férias não, tu? Tô. É março. Novo? Já vi o cara que ele fez cada 2 meses. Na verdade, já tô 3, cara.
Pô, o cara tá indo mandar embora, já, já, vamos permitir, né? É que eu faço maquete com o meu primo, cara, e durante o verão ele não faz porque ele tem uma pousada. Tá merda, meu carro parou na hora. Aí fico de férias, né, velho? Férias, né, velho? Ah! Ave Maria, eu pulei e caí em cima de uma caçamba de caminhão. Nossa, mano. Ah! Meu Deus! Todo mundo. Eu dei minha ponta. Ah! Oh, mano. Pô, tem pouca rua aqui, né? Microphone muted. Espera um pouquinho. Pouquíssimo, pouquinho. Ô, oh, mas marcou o marido, pega todos os carros com você, velho. Olha, eu me esqueci aqui do outro lado. Microphone activated. Tá carregando. Ai, que legal, cara. Tá igualzinho.